Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo mais um vídeo da festa da CF Moto Day 2024. Coloca as imagens aí, produção. Vamos fazer aquele pedidinho inicial. A mãozinha não está aí, mas dá trabalho para fazer o vídeo. Não saia do vídeo sem deixar o like. Reconheça o nosso trabalho. O YouTube vai entregar os vídeos para as mais pessoas. Vamos mostrar duas cerejas do bolo. Aí estão as duas primeiras cerejas. A primeira motocicleta é a 250 SRR. Trago os dados mais à frente. E a outra motocicleta, a da direita, é a 675 SRR, com motor de 3 cilindros, despertando 95 cavalos e 230 de top speed. Vamos informar também que os pilotos da Moto 2 e da Moto 3 MotoGP, pilotos oficiais, estão presentes na festa, distribuindo autógrafo e testando as motocicletas. Os pilotos da Moto 2 são Ezaan Guevara, corre com a motocicleta número 28, nacionalidade espanhola. Jack Dixon, corre com a motocicleta número 96, piloto da Grã-Bretanha. Moto 3, os pilotos são Joel Esteban, corre com a motocicleta número 78, nacionalidade espanhola. E David Alonso, corre com a motocicleta número 80, nacionalidade colombiana. Vamos mostrar uma motocicleta, a ADV 1250 da CF Moto, esperando lançamento e divulgação de preço. É mais uma MT da CF Moto. Esse motor é o mesmo motor da KTM 1250, mas pode ser lançada com motor com AP até o 1290 ou até o 1300. Esse motor é um motor de 1000 cilindrada apresentado na festa, que a CF Moto pretende competir com ele no WSBK, um motor de 1000 cilindrada, um V4. Essa motocicleta que eu mostrei lá na frente é uma das cerejas do bolo. Essa motocicleta é uma 250 SRR. É uma motocicleta de pista simplesmente preparada para rodar na rua. O motor é um 250 centímetros cúbicos, um bicilíndrico, dois cilindros em linha, quatro tempos, refrigeração líquida, vira-brequim a 270 graus, rotação máxima dessa motocicleta 14.000 RPM. Simplesmente tudo que uma motocicleta esportiva precisa, essa moto tem. Leveza, freio a disco na dianteira e na traseira, freio a disco de 330 mm na dianteira, 220 na traseira, suspensão dianteira intervertida, traseira monochoque, kick shift, motocicleta completinha, full LED. É só esperar o lançamento e a divulgação do preço e dados da ficha técnica, eu trago essa motocicleta. Foi revelado o preço da 500 SR VUM. Simplesmente, com o preço que custa uma motocicleta da Azontes aqui, a gente compra essa 500 com 4 cilindros. Preço da motocicleta de entrada, 34.980 yuan. Convertido para reais, 26.074,56 reais. Um preço abaixo das Ontes aqui 350 vendida no Brasil. Preço da mais equipada, 37.980 yuan, convertido para reais, 28.310,80 reais. Senhoras e senhores, não tem nem comparativo. O que a gente compra aqui com esse dinheiro, compra isso lá. Aí estão as fichas técnicas das duas motocicletas, a mais equipada e a motocicleta de entrada. Vou fazer aqueles pedidinhos finais. Quer pegar algum dados aí? Paralisa o vídeo, bota para a tela cheia, pega o dado de seu interesse. Pedidinhos finais. Você, se gostou do nosso vídeo, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece, compartilha o vídeo com um amigo. Não seja egoísta, a gente sempre fala. Dá um pulinho lá na aba comunidade, está repleto de lançamento e curiosidade. A gente sempre procura enriquecer a aba comunidade, do fundo do coração. Obrigado por assistir os nossos vídeos.